Olá amigos, tudo bem? Fábio China com mais um vídeo para vocês. E dessa vez eu vou estar fazendo para vocês e ensinando, né? Ensinando não, eu vou estar mostrando o jeito que eu faço. Cada um tem uma técnica. E eu vou mostrar a minha técnica de fazer um fogo de trincheira. Esse fogo é usado tipo onde que você não quer que seja identificado, né? Que a fumaça se espalha, some mais, com mais facilidade. E a claridade do fogo, por exemplo, se você tiver uma aeronave por cima de você fazendo um sobrevoo, vai ser difícil de achar, né? Porque ele é usado dentro de um buraco e eu vou estar mostrando aqui para vocês. E antes disso eu peço humildemente o like de vocês e quem não é inscrito se inscreva, o canal está fortalecendo, ok? Um forte abraço a todos e embora para o vídeo. Em primeira mão nós vamos abrir um buraco de mais ou menos 30 centímetros. Então nessa conta aqui é uma, duas, esse aqui ó, na parede. Mais ou menos uns 20 de fundura, né? Então você vai medir aqui, ó, isso aqui, um palmo, né? Ó. E lembrando sempre, porque é um fogo que você vai usar em técnica de tipo de sobrevivência, de esconderijo, então você vai deixar a terra do lado, porque no caso se tiver chegar gente, né? Se você vê algum um inimigo estiver chegando próximo de você, você rapidamente vai só puxar a terra e tampar os vestígios. Claro que vai ficar alguns, mas o fogo será apagado imediatamente, ok? Agora nós vamos fazer o segundo buraco, onde vai ser a ponte, né? Fazer tipo uma ponte, que é onde o oxigênio vai mandar fogo, o fogo sair com mais frequência, ok? Aí você vai medir mais ou menos mais um palmo aqui, ó. E você vai abrir o outro. Esse buraco, ele não precisa de ser muito grande. Ele vai ter só a passagem do oxigênio. Ó. Isso. Agora nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer um túnel, né? Que nem quando a gente brincava, quando era criança brincava, né? Fazer castelo, a gente fazia aqueles túneis. Então vocês vão fazer do mesmo jeito. Vai fazer uma ponte, com muito cuidado para essa ponte não desabar. Você vai precisar dela. Então bora. Nesse caso pode, se for menor aqui, a chance é maior de delas desbarrancar. Então por isso que eu fiz isso mais largo. Dá mais trabalho um pouquinho a mais. Dá mais um pouquinho de trabalho, né, para você fazer essa ponte, mas fica mais segura. Deixa eu ficar de frente aqui. Vocês podem ver que já passou minha mão aqui, ó. Aqui, ó. Beleza? E a terra continua assim. Beleza? Agora nós vamos fazer o fogo. Tá aí pessoal, o fogo de trincheira. Você pode ver fumaça
sabe? Sempre esparramando nas copas. Ó. Aí, pessoal, eu vou levar vocês lá pertinho do fogo para vocês verem como que tá funcionando. Ó. Vamos procurar fumaça. Apesar que já tá, o sol já tá lá, tá vendo? Ó. Eu não sei o porquê ele sai esparramando no meio da, ó. O sol já tá quase se pondo. Já são 5h15 da tarde aqui, onde eu tô. Ah, tá aí. Escurecer aqui a imagem do celular. Ah. Ó. Aqui, ó. Essa é a fogueira. O ar entra por aqui, ó. E porque se aí a panela, se fosse para usar a panela, né? Você coloca, faz ela mais estreitinho, coloca a panela aqui e fica legal. Beleza, pessoal?